Melancia, hidratação do corpo, propriedades medicinais. Bom dia, meu amigo, tudo bem com você? Eu sou Marcelo Queiroz e hoje eu quero falar um pouquinho sobre a melancia e a importância dessa fruta para hidratação do nosso corpo. E antes de eu dar continuidade aqui ao vídeo, eu queria pedir que você se inscrevesse no canal para que a gente possa estar trocando conhecimento, podendo conhecer um pouco mais sobre as propriedades, sobre as particularidades de muitas frutas e muitos vegetais. Bom, eu não sei se você sabe, mas cerca de 92% da melancia é composta por água. Isso mesmo que você ouviu. Cerca de 92% da melancia é composta por água. Mas por que é que eu estou falando disso para você? A água, gente, no nosso organismo, ela é muito importante porque ajuda a eliminar muitas impurezas do nosso organismo, além de fazer parte do metabolismo do nosso organismo. Bom, sabendo disso, um indivíduo adulto, para ele ter uma vida saudável e para que ele não possa ter algumas complicações, o ideal é que essa pessoa ele beba algo em torno de 3 litros de água por dia. Muita água, né? Pois é. E o pior é que se eu for fazer essa pergunta para você, se você bebe essa quantidade, provavelmente você vai dizer que bebe. Mas se você começar a anotar essa quantidade de água para você certificar se você bebe ou não, você vai ver que você está enganado. Porque a gente tem essa falsa sensação de que bebe muita água. Eu achava isso. E eu fui fazer esse teste, né, ver quanto de água eu bebia, começar a anotar, e eu vi que eu estava passando longe dessa marca. E quando o assunto é melancia, uma fruta com 92% de água, isso acaba sendo bastante interessante, porque a partir do momento que você se alimenta com um pedaço dessa fruta, você já tem ali um pouco desse percentual de água que você tem que beber é cumprida. E com isso, quem ganha é seu organismo. Então, gente, a melancia, por ela ter 92% de água, acaba que com a ingestão diária dessa fruta, o nosso corpo vai se beneficiar bastante. E por ela ser uma planta que tem essa porcentagem elevada aí de água, um fato bastante interessante é que vai ajudar no processo de eliminação de água do corpo e vai contribuir bastante para quem tem, por exemplo, problemas renais. Para você ver, né? É uma planta simplesmente fantástica e que muitas pessoas acabam ignorando, não gostam da melancia por algum motivo e acabam perdendo esse benefício maravilhoso que é o fato da planta ser muito rica em água. Mas só que quando o assunto é melancia, nós não estamos falando apenas de hidratação do corpo. Neste caso, os benefícios da melancia não são apenas sabor e hidratação. Com apenas 46 calorias por xícara, só para vocês terem uma ideia, a melancia é rica em vitamina C, vitamina A, licopeno, entre outros compostos que proporcionam benefícios como prevenção de câncer, estresse oxidativo e inflamação. No entanto, eu só vou falar um pouco mais sobre essas características dessa planta nos próximos vídeos. Então, se você não gosta de melancia ou come melancia com pouca frequência, trata de colocar esta planta no seu cardápio, porque ela é simplesmente magnífica. E uma receitinha aqui rápida
para você testar, ver se você gosta, eu tenho certeza que você vai gostar, é você comer um pedaço de melancia com um pouco de canela antes do treino. Isso é simplesmente fantástico. A melancia, gente, é uma planta simplesmente fantástica e que tem muitos, mas muitos mesmo, nutrientes. Só para você ter uma ideia, em algo em torno de 150 gramas de melancia, a gente vai ter vitamina C, vitamina A, potássio, magnésio, vitamina B1, B5, B6. Também a gente vai ter uma porcentagem bastante considerável de magnésio. E por que eu estou falando de todas essas vitaminas, esses nutrientes? Só para você ter uma ideia do que eu estou falando, né? Que no caso a melancia vai ter, né? Que eu acabei de citar, no caso a vitamina C, é um antioxidante que ajuda a prevenir danos celulares causados pelos radicais livres. E sabe o que é que isso significa? Que se você consumir melancia, existe uma tendência muito grande que você possa ir envelhecendo, né, um pouco devagar, um pouco mais devagar, porque a melancia vai trazer benefícios para você e que vai atuar nesse sentido. Outro componente citado aqui, né, e que é muito importante e que vale a pena a gente estar comentando, é sobre os carotenoides. Os carotenoides, eles são uma classe de compostos vegetais que inclui o alfa-caroteno e o beta-caroteno, e que seu corpo converte em vitamina A. Olha só, né, gente, que interessante. E ainda a gente vai ter o licopeno. No caso, o licopeno é um tipo de carotenoide que se transforma em vitamina A também. Este potente antioxidante dá uma cor vermelha aos alimentos vegetais, como tomate, melancia, e está ligado a muitos benefícios para a saúde. E isso você também vai encontrar simplesmente em a grande quantidade na melancia. Cucurbitacina E. Bom, gente, no caso da cucurbitacina E, é um composto vegetal com efeitos antioxidantes e anti-inflamatórios. Olha só, né? Se você está aí com o corpo inflamado e você quer desinflamar seu corpo, esse composto, essa substância é muito importante. E você vai encontrar ele na melancia. Se você de repente está com aquela sensação de que tudo que você ingere dá aquela sensação de inchaço, de pesado, né? Quando você se corta, demora muito a cicatrizar, começa a pensar em consumir melancia, porque isso vai ajudar bastante o seu sistema de recuperação, principalmente no que diz respeito aos seus ferimentos. Então, gente, era isso que eu queria falar com vocês sobre a melancia, sobre essa quantidade absurda, né, de vitamina e de nutrientes que tem na melancia e que só trazem benefícios para a nossa saúde.
E olha só, pesquisadores que estudaram o licopeno e outros compostos vegetais presentes na melancia descobriram que há uma correlação entre o consumo de licopeno e o menor risco de câncer no sistema digestivo. E por que eu estou falando isso? Porque a melancia ela é muita mesmo rica em licopeno. Logo, a partir do momento que você faz o consumo diário de melancia, você está ingerindo licopeno. E com isso, você está prevenindo o aparecimento do câncer, principalmente no seu sistema digestivo. Além disso, cucurbitacina é outro composto presente na melancia, também demonstrou ser capaz de diminuir o risco de tumores. E você pode conferir esses trabalhos pesquisando um pouco mais sobre o assunto e você vai ver que tudo isso que eu estou falando aqui é comprovado cientificamente. Mas isso não é nenhuma novidade. Nós sabemos que o consumo de vegetais, principalmente vegetais frescos de um modo geral, acaba nos dando esse benefício. E a melancia não é muito diferente disso. A partir do momento que você começa a consumir essa planta, os benefícios são inimagináveis e a prevenção do câncer é uma dessas vantagens que você pode estar obtendo a partir do consumo dessa planta. Talvez você não vá conseguir cultivar melancia a ponto de produzir alguma coisa dentro da sua casa, dentro do seu apartamento. No entanto, se você tem um quintal, você pode cultivar melancia. Existem algumas variedades menores que não enramam tanto e que você pode estar cultivando no seu quintal e com isso produzindo bastante. Agora, se você tem uma propriedade rural, aí perfeito, né? Você pode produzir melancia para o seu consumo e se beneficiar bastante com esta fruta, ok? Então, gente, era essa a mensagem que eu queria passar hoje para vocês. Não se esquece de se inscrever no canal, curte o vídeo e até a próxima.